me socorreria. Um, dois, três. Ah, tirou. Mas não é uma 12? Eu acho que é 12. É 12? É 12. E esse doido? Ah, é o cara que chegou. Tá um pontinho aqui pra lá? E aí, alguém foi lá pro hospital? 2, 4, 5. Caiu, ó. Pegaram alguma coisa. Ah, caiu. Ah, a hora que caiu o dinheiro. Eles derrubaram lá no susto, né? Lá no fundo. A mala devia estar aberta, uma lote devia estar aberta. Eles atiraram, atingiram tudo o fundo através daqui, talvez até furando a vitrine. Um minuto e 10 segundos de situação. De situação.